pai da excelentíssima doutora Josiane Patrícia Cabrini Martins Machado, juíza da primeira vara criminal de Comarca de Marília, ocorrido no dia 18 de março. Da ilustríssima senhora Maria Laura de Almeida Camargo, irmã do excelentíssimo desembargador Caio Eduardo Canguçu de Almeida, foi vice-presidente do Tribunal de Justiça, biênio 2006-2007, tia do excelentíssimo desembargador Alexandre de Carvalho e Silva de Almeida e do excelentíssimo doutor André Carvalho Silva de Almeida, juiz substituto em segundo grau, ocorrido no dia 19 de março. Concomitantemente, a apresentação dos votos de felicidade por força da aposentadoria voluntária da excelentíssima juíza Mônica Lima Pereira, a partir do dia 20 de março. Finda a pauta administrativa, vamos começar com a pauta jurisdicional. Vamos dar início aos blocos. Ações diretas de inconstitucionalidade 8, 9, 11, 12, 13, 16, 17, 18, 21. Estou apresentando voto convergente. Número 24. E no número 21, a desembargadora Luciana Bresciani também está apresentando o voto convergente. Embargos de declaração. 26, 27, 28 e 29. Mandados de segurança. 1, 35, 36 e 37. Agravos. 2 e 4. Habeas corpus. 30. Incidente de resolução de demandas repetitivas e RDR 34, representação criminal 39, 40 e 41. Sobras do desembargador Ferreira Rodrigues, 6, 10, 14, 20, 22 e 32. Adiado a pedido o número 19, a pedido do desembargador Evaristo dos Santos. Adiado a pedido do desembargador Tasso Duarte de Mello, o número 38. Vamos suspender a pauta judiciária, vamos à pauta administrativa. O número 1 de ordem, nós temos o número 1, o número 2 e o número 3, são recursos em expediente administrativo. O primeiro, interposto por Elisa Plastec Leonardi e Miguel Angel Dias Guervo, de interesse do doutor Rodrigo Ramos, juiz da primeira vara civil da Comarca da Capital. O segundo, interposto por Jefferson Luiz de Santana, de interesse da doutora Alexandra Lamano Fernandes, da vara de Cabreúva. E o terceiro, interposto por SW Corretora de Valores e Câmbio Limitada, de interesse da doutora Renata Barros Souto Maior, juiz auxiliar da capital. Eu estou colocando os três, porque Sua Excelência, o desembargador corregedor-geral da Justiça, me disse que os três são extremamente parecidos, quase que idênticos. Então, com a palavra Sua Excelência, o desembargador relator, que vai proferir um único voto em relação aos três. Pois não, senhor presidente, muito obrigado. Boa tarde a Vossa Excelência, boa tarde aos meus colegas de órgão especial, desembargadoras e desembargadores, senhores advogados e nossos servidores. De fato, senhor presidente, os três são recursos contra arquivamento de representação formulada em face de magistrados de primeiro grau desta corte, e todos dizem respeito à matéria estritamente jurisdicional. E, por conta disso, é inadmissível a análise de matéria jurisdicional na esfera administrativa. O terceiro tem uma peculiaridade, porque o arquivamento que eu determinei já foi ratificado pela Corregedoria Nacional de Justiça. Mas os três
envolve a mesma questão, matéria jurisdicional que não pode ser conhecida no âmbito exclusivamente administrativo. Nos três, então, senhor presidente, eu proponho ao colendo órgão especial seja negado o provimento aos respectivos recursos. É como voto. Sua Excelência propõe a negativa de provimento dos recursos interpostos no número 1, número 2 e número 3. A matéria está em discussão. Negaram o provimento à unanimidade, nas três hipóteses, por votação unânime. O número 4 de ordem é uma minuta de resolução apresentada por essa presidência quanto ao remanejamento da competência da 8ª Vara do Júri Central da Capital, com os repetitivos cargos de juiz titular e ofício para a Vara da Família e Sucessões de Indaiatuba. A Corregedoria Geral da Justiça fez a proposta, ela foi apresentada e encaminhada a este órgão especial para discussão. A matéria está em discussão. Aprovaram a minuta de resolução à unanimidade, esse é o resultado. O número 5 de ordem é a proposta de alteração do regimento interno. Na realidade, é uma proposta de assinto regimental. Foi apresentado um voto absolutamente esclarecedor de Sua Excelência, a desembargadora Márcia Della Dea Baroni. Eu vou me permitir ler o que importa com relação à alteração do artigo 146 do Regimento Interno. Ressalvada a disposição legal em sentido contrário, não haverá sustentação oral no julgamento de embargos declaratórios, incidentes de suspeição, conflitos de competência, arquivamento de inquérito ou representação criminal e agravo, exceto no instrumento referente às tutelas provisórias de urgência ou de evidência, e no interno referente à extinção do feito originário na forma do artigo 937, inciso 6 do Código de Processo Civil. O parágrafo 4A, na hipótese de agravo no âmbito em execução penal, a sustentação não excederá 5 minutos. Isso aí tem uma razão de ser, em conformidade com a resolução do Superior Tribunal de Justiça, que assinou o prazo de sustentação oral em execução criminal de 5 minutos. Nós já adotamos o mesmo procedimento neste órgão especial, com a concessão dos 5 minutos. A notícia na sessão criminal da adoção também da sustentação oral na hipótese, porque inevitavelmente ocorre um recurso ou mandado de segurança, um writ, ao Superior Tribunal de Justiça e é concedida a ordem. E aqui eu tenho câmaras fazendo em 5 e câmaras fazendo em 15 minutos. Então é uma forma de uniformizar na forma preconizada pelo Superior Tribunal de Justiça e evitamos assim que hajam reclamos junto ao Superior Tribunal de Justiça que acabam com concessão e nós temos que refazer o ato. Me parece que a proposta apresentada pela desembargadora Márcia Della Dea Baroni atende exatamente o que foi proposto na época. Houve um pequeno equívoco na redação apresentada pela comissão, então acho que nós podemos aprovar incontinente essa proposta de assento regimental. Todos concordes? Aprovada. Pois não? Não? Aprovada a proposta de assento regimental na forma proposta pela desembargadora Márcia Della Dea Baroni. A unanimidade. O número 6 de ordem é a convocação de magistrado do Tribunal Superior Eleitoral. Sua Excelência, o presidente do Tribunal Superior Eleitoral, ministro Alexandre de Moraes, solicita a liberação do Dr. Paulo Rogério Bonini, juiz de direito da Dona Vara Civil da Comarca de Guarulhos, a partir do 17 de março de 2023, para desempenhar as funções no gabinete da presidência daquele tribunal com prejuízo de sua vara. A matéria está em discussão. Deferiram a convocação à unanimidade. Opções de desembargador, número 7, opção do desembargador Pedro Paulo Maí Prois, pela 24ª Câmara de Direito Privado, na cadeira anteriormente ocupada pelo desembargador Moacir Andrade Pérez, e do Dr. João Antônio dos Santos Neto, pela 6ª Câmara de Direito Privado, na cadeira anteriormente ocupada pelo desembargador Fábio Postas Leitão. A matéria está em discussão. Aprovaram as opções à unanimidade.
O número 8 é a escala de plantão desse segundo grau, todos receberam, em relação ao direito privado, direito público e direito criminal. A matéria está em discussão. Aprovada à unanimidade a proposta de escala de plantão judiciário de segundo grau. Convocação de magistrado em aditamento da senhora ministra Rosa Weber, presidente do Supremo Tribunal Federal, solicitando a convocação do doutor Marco Antônio Martins Vargas, juiz de direito substituto de segundo grau, para atuar como juiz auxiliar no gabinete do ministro Alexandre de Moraes por um ano, a contar 17 de março, com prejuízo de sua jurisdição. A matéria está em discussão. Aprovaram a convocação à unanimidade. Não mais são os afastamentos, todos receberam todos os apontamentos com os nomes dos senhores desembargadores, juízes substitutos em segundo grau e intertícios. A matéria está em discussão. Aprovaram à unanimidade todos os afastamentos. Vamos retornar à pauta judiciária, dando início à apreciação das preferências. O primeiro deles é o número 3 de ordem, em que é relator Sua Excelência o desembargador Vico Manhas. É um agravo interno cível. Sua Excelência, o desembargador relator, está com a palavra. O número 3 de ordem. Pois não, senhor presidente, muito obrigado. Uma boa tarde. Boa tarde a todos os colegas. Eu passo a leitura da ementa autoexplicativa. Agravo interno. Decisão que concedeu liminar em ação direta de inconstitucionalidade para suspender a eficácia do artigo 4º da Lei Municipal 805, de 22, do município de Pariquera, Açu, que previu revisão geral anual aos subsídios do prefeito e do vice-prefeito, inexistência de elementos novos a fundamentar a reforma pretendida. Decisão liminar que verificou a presença dos pressupostos próprios das cautelares. Questões vêm para o curso que dizem respeito ao mérito da ação. Razões recursais insuficientes para alterar a posição perfilhada em juízo de cognição sumária. Possibilidade de paralisação de serviços da área de saúde não demonstrada. Falta de planejamento da majoração de vencimentos da categoria vinculados aos subsídios dos agentes políticos. Necessidade de adoção de outras medidas para sanar a questão. Inaplicabilidade da lei de introdução ao caso, dado que lei infraconstitucional não supre provável inconstitucionalidade de lei municipal, questão ainda pendente de apreciação no Supremo Tribunal Federal, com repercussão geral. Então, minha proposta, senhor presidente, é pelo não provimento do recurso. Sua Excelência, o desembargador relator, nega provimento ao recurso. A matéria está em discussão. Negar o provimento ao recurso, a unanimidade, o seu resultado do julgamento. O próximo é um incidente de arguição de inconstitucionalidade civil. É o número 33 de ordem, que é relator, Sua Excelência, o desembargador Matheus Fontes, que está com a palavra. Número 33 de ordem. Boa tarde a todos, senhor presidente. É um pedido da Associação Brasileira de Distribuidores de Energia Elétrica para intervenção com o Amicus Curiae. Eu estou negando, estou indeferindo. Eu vou ler a ementa, o voto é um pouco longo. Incidente, arguição de inconstitucionalidade. Parágrafos 1º, 2º e 3º do artigo 1º da Lei 7451/2007 do município de São José dos Campos, a qual fixa critérios para instalação e ocupação dos postes daquele município. Invasão da competência privativa da União para legislar sobre serviços de energia elétrica e telecomunicações. Violação dos artigos 21, incisos 11 e 12, alínea B, e 22, inciso 4º, ambos da Constituição Federal, aplicáveis aos municípios por força do que dispõe o 144 da Constituição do Estado. Intervenção de terceiro como amicus curiae, indeferimento, arguição acolhida com determinação, para que volte a décima Câmara de Direito Público, para que ela prossiga, então, no julgamento dos recursos. Eu voto, senhor presidente. Vossa Excelência indefere a participação do amigo Scuri e acolhe o incidente, é isso? Isto. A matéria está em discussão. Indeferiram o ingresso do amigo Scuri e acolheram o incidente à unanimidade. Esse é o resultado do julgamento. A primeira sustentação oral é um habeas corpus criminal, número 31 de ordem,
em que é relator Sua Excelência Desembargador Xavier de Aquino, com voto 33.405, 31 de ordem. Eu convido a doutora Maria Tereza Grace Novaes, advogada do impetrante, a melhor, do impetrante, que assuma a tribuna. Obrigada, Excelência. De plano, lhe passo a palavra pelo prazo legal, doutor. Posso iniciar? Não ouvi. A senhora está com a palavra. Meus cumprimentos, excelentíssimo senhor presidente, doutor Ricardo Maíra Naf, excelentíssimo desembargador relator, doutor Xavier de Aquino. Cumprimento também os demais excelentíssimos desembargadores e desembargadoras, o representante do ilustre procurador de justiça e os demais presentes. Bom, excelências, esse é um habeas corpus criminal impetrado contra a decisão do Procurador-Geral de Justiça, que negou o oferecimento de acordo de não persecução penal ao paciente com base em uma orientação interna do órgão ministerial. É a orientação conjunta número 1 de 2020. Referida à norma, ela veda a propositura de ANPP, que eu vou chamar aqui de ANPP, o acordo de não persecução penal, em casos que envolvem o crime de racismo ou discriminação de elementos de raça e cor, como a injúria racial, crime pelo qual o paciente foi denunciado. Diz a orientação interna, e aqui eu vou abrir aspas, que, com o fim de obedecer e concretizar os fundamentos, objetivos e os princípios estabelecidos na Constituição Federal, nos documentos internacionais de direitos humanos, em especial na Declaração das Nações Unidas sobre a Eliminação de Todas as Formas de Discriminação, devem os órgãos do Ministério Público evitar instrumentos de consenso, como a ANPP, nos procedimentos investigatórios e processos criminais envolvendo crimes de racismo, injúria racial, pois desproporcional e incompatíveis com a infração penal dessa natureza. Foi esse, basicamente, o fundamento do Procurador-Geral de Justiça ao negar o ANPP ao paciente. Por outro lado, é importante dizer que ele objetivamente cumpriu todos os requisitos, né? Ele, então, a pena do crime é inferior a 4 anos, o crime não foi cometido com violência e grave ameaça, ele já manifestou interesse de confessar para o acordo de persecução penal, e nada disse o Procurador-Geral de Justiça, com todo respeito, sobre o caso concreto, sobre as circunstâncias do caso concreto. É claro que, né, não estamos aqui a defender esse delito, a gravidade em abstrato dele é evidente, mas o problema é que uma norma interna do Ministério Público, ela não pode violar o princípio da legalidade. O acordo de não persecução penal, introduzido pelo pacote anticrime, ele não veda, né, o seu oferecimento em crimes dessa natureza, mas o faz, por exemplo, em crimes com violência e grave ameaça, nos crimes de violência doméstica. Então, ao inovar, a Procuradoria-Geral de Justiça, através dessa orientação interna conjunta, ela vedaria o acordo de não persecução, ela vedaria o princípio da legalidade e a própria razão de ser do ANPP, que é, né, de princípio da celeridade, de vamos economizar os custos da ação penal, até para que a justiça criminal se atente aos casos mais complexos e relevantes. É importante reforçar que o ANPP ele pode, inclusive, excelências, auxiliar no combate ao racismo. E aqui eu trago uma menção a uma promotora de justiça negra da Bahia, doutora Lívia Santana Vaz, que escreveu um artigo recente que diz que o ANPP ele pode e deve ser oferecido nos casos de racismo e injúria racial. E por que ela diz isso? Ela diz que o acordo de não persecução penal ele deve trazer cláusulas mínimas antirracistas. Então, não basta não oferecê-lo, não vai resolver o nosso problema. É importante que, nesse acordo de não persecução penal, traga cláusulas que ajudem no combate ao racismo. Por exemplo, depois desse artigo dela, o Ministério Público da Bahia passou a emitir um enunciado número 28, que traz justamente quais os requisitos de um acordo de não persecução penal para casos que envolvem crimes de racismo e injúria racial. Então, esse enunciado diz, ao oferecer um acordo de não persecução penal, o Ministério Público deve se atentar a inserir uma cláusula de reparação de danos morais e materiais à vítima do delito. Que esse autor do delito, esse investigado, ele então passe a prestar serviços à comunidade em organizações que lutam justamente por uma igualdade racial. Também que ele cursa, né, que ele cursa alguns grupos, faça parte de grupos de estudos de letramento racial. Isso sim seria importante, não vedar
simplesmente o acordo de não perseguição penal, que ele pode vir como um instrumento no combate ao racismo. É claro que um processo penal já é, por si só, uma pena, né, ao denunciado, ao investigado, mas a demora de um processo penal, ela não só atinge o próprio acusado, como também atinge a vítima. Então, vejam no caso concreto, os fatos são de fevereiro de 2019, há mais de 4 anos atrás. Se condenado o paciente, ele vai cumprir uma pena de 1 ano, porque é primário, de bons antecedentes. Essa pena vai poder ser substituída por restritiva de direitos, ele vai poder cumprir essa pena no regime aberto, e isso somente daqui mais 3 ou 4 anos, considerando que a ação penal sequer tem a instrução iniciada. Por outro lado, se ele fecha um acordo de não persecução penal com o Ministério Público, a vítima vai poder ter o dano reparado imediatamente, esse paciente vai poder cursar, né, grupos de estudos, de letramento racial, prestar serviços à comunidade em locais pertinentes, e tudo isso amanhã, no mês seguinte, no dia em que, né, logo após o acordo de não persecução penal. Então, o que a gente quer trazer aqui hoje é que vedar, né, proibir o acordo de não persecução penal, esse não é o problema. O problema é não trazer cláusulas necessárias para o combate ao racismo. Essa orientação conjunta do Ministério Público, ela veda o princípio da legalidade e veda... Ela atinge o princípio da legalidade e, além disso, ela não luta contra a própria proteção do racismo. Diante disso, o que se pleiteia é que seja concedida a ordem para que seja anulada a decisão do Procurador-Geral de Justiça e, enfim, designada a audiência para a proposta de ANPP ao paciente com essas cláusulas antirracistas que se considerar pertinentes. Obrigada. Pois bem, cumprimento a nobre advogada pela oração e passo a palavra à sua excelência, o desembargador relator. Senhor presidente, colegas, representantes do Ministério Público, uma boa tarde. Habeas corpus tirado objetivando acordo de persecução penal e suspensão condicional do processo. Acordo esse negado pelo Ministério Público, que é o titular da ação penal pública. Em razão de tratar-se de crime de injúria racial, o Ministério Público deu ênfase para esse fato, mas não foi só. O réu não cumpriu a confissão circunstanciada. E daí porque o Ministério Público acha que não existe suficiência para prevenir e reprimir a ação delituosa. Delito imprescritível e atentatório aos valores fundamentais do Estado democrático de direito. Nesse sentido, precedentes da Suprema Corte. Ademais, o direito em comento não se consubstancia em direito subjetivo, e sim em ato discricionário do Ministério Público. Não há que se falar, portanto, em constrangimento ilegal. Daí porque denego a ordem. Sua Excelência, do desembargador relator, denega a ordem, a matéria está em discussão. Denegaram a ordem à unanimidade seus resultados do julgamento. Doutora, muitíssimo obrigado, tenha uma boa tarde. Próximo dissídio coletivo de greve é o número 25 de ordem, que é a relatora, Sua Excelência, desembargadora Márcia Della Deia Baroni, com voto número 34205. Eu convido o doutor Anderson Moreira Bueno, pelo requerente, o município de Guararema, assumir a tribuna. Doutor Anderson, muito boa tarde, já saudando e passando-lhe a palavra pelo prazo legal. Excelentíssimo senhor presidente,
Ricardo Maiera Naf, excelentíssima desembargadora relatora Márcia Della Dea Baroni, demais desembargadores, membros desse órgão especial, excelentíssimos procuradores de justiça, os colegas advogados, os serventuários da justiça e a todos que nos assistem, uma boa tarde. O presente processo trata-se de uma ação declaratória de abusividade de greve em que o sindicato local comunicou o município de Guararema da instauração de uma greve em razão da não aceitação de umas propostas de benefícios da categoria. Nesta comunicado, o sindicato expressamente anunciou que não seria possível cumprir com os requisitos legais para a manutenção dos serviços públicos essenciais. E, em razão disso, o município propôs a presente ação. Por duas vezes foram concedidas as liminares, uma em plantão judicial, em que a desembargadora determinou a imediata paralisação, reconhecendo a gravidade e a ilegalidade do ato, com aplicação de multa, e posteriormente encaminhado o processo à vice-presidência, a liminar foi mantida na sua integralidade, também reconhecendo a ilegalidade do ato perpetrado pelo sindicato. Nos autos, há provas de que o sindicato foi intimado por duas oportunidades e, mesmo assim, permaneceu-se inerte e não suspendeu o ato. A greve permaneceu em atividade por dois dias, com a paralisação dos serviços. O município reiterou os pedidos para aplicação da multa e o tribunal resolveu agendar uma audiência para tentativa de conciliação para colocar fim à greve que estava instaurada. Não houve a composição, o processo foi suspenso. Posteriormente, o município editou as leis necessárias para a aplicação dos benefícios, de alguns benefícios que a categoria demandava e demandavam de projetos de lei necessário, por se tratarem de benefícios, né, a servidores públicos. Entretanto, o sindicato, apesar de ingressar nos autos, em nenhum momento ele rechaçou o ato ilegal que foi praticado. Inclusive, há também nos autos prova de que o procurador que se habilitou no processo, ele expressamente disse, abro aspas, mantenha-se a greve que tomarei as medidas judiciais cabíveis, e nada foi feito. Então, em razão disso, com a manifestação favorável da Procuradoria de Justiça, que reconheceu a ilegalidade do ato por esses dois dias, é que o município entende que o processo deve ser julgado procedente para reconhecer a ilegalidade do ato, a ilegalidade da greve, a cominação da pena, da multa, pelos dois dias em que os serviços públicos foram prejudicados e paralisados na sua quase que integralidade, com prejuízos à população, e todos os atos decorrentes dessa paralisação, que certamente o município depois deverá verificar com relação aos servidores que aderiram ao ato ilegal, com o desconto ou uma outra forma de compensação, haja vista que haveria enriquecimento desses servidores que ficaram sem trabalhar diante do ato reconhecido por duas vezes nas liminares como abusivo. Então, o meu pedido é para que a ação seja julgada procedente, tornando definitiva a liminar com as cominações nela previstas. Muito obrigado. Nós é que agradecemos. Com a palavra, Sua Excelência, desembargadora relatora. Boa tarde a todos. Cumprimento o advogado. Acuso o recebimento de memoriais. Senhor presidente, na realidade, esse processo foi todo
processado, pautado como dissídio coletivo, mas o pedido é uma declaratória de abusividade da greve. Então, eu vou fazer a retirada de pauta desse processo para que eu possa reelaborar esse voto e conduzi-lo no... A nossa competência é da apreciação do dissídio coletivo, a abusividade ou não da greve, ela é analisada dentro do dissídio coletivo, inclusive se é possível haver desconto, não é possível haver desconto. Exato. Isso nós já julgamos diversas vezes, mas Exato. É sempre do dissídio coletivo. Mas como ele foi processado todo como dissídio, e aqui não tem o acordo, efetivamente. Então, Vossa Excelência está retirando de pauta? Exato. Então, após a sustentação, Obrigada, não, presidente. Foi retirado de pauta pela relatora. Doutor, muitíssimo obrigado. Próxima ação direta de inconstitucionalidade é o número 15 de ordem, em que relatou Sua Excelência Desembargador Haroldo Viotti, com voto 46372. Eu convido o doutor Cristiano Carrasco Rainho, pelo presidente da Câmara Municipal de Presidente Venceslau, a assumir a tribuna. Doutor Cristiano, muito boa tarde. De plano, lhe passo a palavra pelo prazo legal. Boa tarde a todos. É uma honra estar aqui presente na presença de Vossas Excelências. Cumprimento o presidente deste órgão, Dr. Ricardo Maianaf. Estendo meus cumprimentos aos operadores de direito que aqui estão, advogados, procuradores e também aos servidores deste tão importante órgão. Excelências, trata-se aqui de uma ação representando pela a inconstitucionalidade de duas leis, e essas duas leis, a minha presença aqui é porque elas foram criadas, como manda a legislação, pela Câmara Municipal. Né? Posso dizer criada por mim, a mando da mesa. Então, aí a necessidade de eu estar aqui hoje. Essas duas leis, elas tratam do mesmo assunto. Uma, ela dá o reajuste, né, ela concede o reajuste para prefeito, vice-prefeito, e a outra para secretários. Por que que a Procuradoria da Câmara, que é representada por mim, entendemos que ela era correta, essa que não havia nenhuma inconstitucionalidade quando ela foi questionada pela mesa? Que todos os projetos que passam pela Câmara passam primeiro pela Procuradoria, para evitar isso que nós estamos passando por hoje aqui, né, sobrecarregar mais ainda o Judiciário. Bom, o que acontece? Foram quatro razões que eu entendi na época que eu avoco hoje aqui como as razões para julgar esse processo improcedente, que são a primeira. A primeira, não se trata de um reajuste, de um aumento real ao prefeito, vice-prefeito e secretário. Na verdade, trata-se de uma atualização daquilo que o prefeito, os agentes políticos, no caso os três, recebiam no ano de 2021. 2021 para 2022, o Banco Central acusou uma inflação de 10,06. Então, o município de Presidente Venceslau, né, em contato com a Câmara, nós entendemos que o correto seria, dentro de um princípio de razoabilidade, em respeito às contas públicas, que fosse feito, no mínimo, mínimo do que aquilo que era previsto para a revisão geral desses agentes políticos. Tá? Então, foi feito, no caso, 8%, o que é abaixo da inflação. Por que eu digo isso? Porque quando a gente tem um reajuste abaixo da inflação, isso nada mais é, a intenção da norma, é manter o poder de compra daquele agente público, seja ele um agente político ou um servidor de carreira. Então, quando eu dou esse reajuste, no caso, não foi possível nos 10%, mas nos 8%, a administração está apenas mantendo a condição de compra daquela remuneração que aquele agente público está recebendo. Então, no nosso entendimento, Excelência, Excelências, não existe nada de imoral. Aliás, é um ato de justiça. Aquilo que é justo, manter a renda daquele agente político, assim como foi feito com os servidores públicos também, de carreira, num patamar o mais próximo da realidade daquilo que ele tinha o poder de compra do ano passado, isso é justo. E o que é justo é moral, é ético. Então, por isso que a gente entende, esse é o primeiro fator que a gente entende que essas duas leis aqui, elas não são, no nosso entendimento, em respeito ao Ministério Público, elas não são inconstitucionais, principalmente no quesito imoralidade.
Outro fator que levou a gente a entender que a lei era constitucional e poderia ser colocada em votação é que, se Vossas Excelências, eu vou pedir até licença, que eu vou ler, a Constituição Federal, como é citada muito na ação, lá no artigo 29, o inciso 5, ele, na sua redação original, em 88, ele dizia assim, ele trazia os sujeitos dos incisos, tanto, ele falava assim, remuneração do prefeito, do vice-prefeito e dos vereadores, fixada pela Câmara Municipal em cada legislatura para a subsequente. Veja, na redação original, existia sim aqui o princípio da anterioridade da legislatura. Está aqui, ó, tanto para prefeito, vice-prefeito e vereadores. Ocorre, Excelência, se a gente pegar aqui o artigo, a emenda constitucional número, a famosa emenda constitucional número 19, ela é bem clara. O que, que ela fez? Ela tirou o legislador constituinte derivado, retirou os vereadores, incluiu os secretários municipais, porque esse cargo de secretários municipais na redação, quando em 88 da Constituição Federal, não era manejado na administração pública, não existia, foi criado depois. Então, ela retirou os vereadores. Quis o legislador retirar os vereadores, assim como fez também com o princípio da anterioridade da legislatura. Vossa Excelência pode perceber que na redação, até fica chato eu falar, pode perceber que Vossa Excelência são o cérebro do judiciário brasileiro, e a gente pode dizer que conhecem de olho fechado isso aqui, né? Mas pode perceber que retirou esse princípio e alocou ele para o inciso 6. Eu vou ler, peço licença para ler o inciso 6. O subsídio dos vereadores será fiscalizado pelas câmaras municipais em cada legislatura para a subsequente. Ora, vejamos, foi criado o inciso 6 pela emenda constitucional número 25 em 2000 e esse inciso 6 trouxe lá, separou do inciso 5, tirou os vereadores e tirou o princípio da anterioridade da legislatura. Então, no nosso entendimento, seria perfeitamente possível a revisão geral anual do prefeito, vice-prefeito e secretários. Tá? O que chama mais atenção, a gente pode perguntar por que essa divisão? Porque o constituinte deu muito poder para a Câmara Municipal, para evitar aquilo que a gente chama na doutrina de legislar em causa própria. O vereador ele tem poder de fixar os subsídios dele e aprovar. Então, por causa disso, sabiamente o legislador deixou esse princípio apenas para os vereadores, tirando dos prefeitos, vice-prefeitos e secretários. Essa é a segunda razão que nós entendemos, a Câmara Municipal entende que essas duas leis são inconstitucionais. Terceira razão, se eu ler de novo o inciso 5, que trata lá dos prefeitos, vice-prefeitos e secretários, ele vai dizer, aqui não trata, não fala mais dos vereadores. Ele vai falar assim, ó, observado o que dispõe os artigos. Vou referendar o que me interessa aqui. 39, parágrafo 4º. O 39, parágrafo 4º, diz lá que... Deixa só um minutinho, só me abrir aqui. Ele diz assim, o 39, parágrafo 4º. Vou ler o parágrafo 4º. O membro do poder, o detentor de mandato eletivo, os ministros, detentor de mandato eletivo, leia-se, prefeito e vice-prefeito, os ministros de Estado, os secretários estaduais e secretários municipais, aqui está falando municipais, são secretários, serão remunerados exclusivamente por subsídio, fixado em parcela única, vedado o acréscimo de qualquer gratificação, né, representação ou outra espécie remuneratória, obedecido, vírgula, em qualquer caso. Veja, o sujeito desse parágrafo 9º está lá. Está os prefeitos, vice-prefeitos e secretários municipais. O parágrafo 9º ele não fala secretários apenas. Podia entender que seria secretários só, secretários estaduais. Secretários municipais. Ele é enfático em deixar bem claro isso. Obedecerá, em qualquer caso, o disposto no artigo 37, vou citar aqui só o inciso 11, o inciso 10. O inciso 11 é do teto, né? O inciso 10, que o inciso 10, excelências, ele diz lá, o 37, inciso 10, né, vou ler também, diz assim, ó, fala respeitado o inciso 10, então vou lá. A remuneração dos servidores públicos e o subsídio que trata o parágrafo 4º do artigo 39, quer dizer, aplicado a todos aqueles sujeitos do parágrafo 9º, somente poderão ser fixados ou alterados por leis específicas. Ótimo. Observada a iniciativa privativa de cada caso, assegurada a revisão geral anual. Sempre na mesma data e sem distinção de índice. Veja, Excelência, todos aqueles cargos do parágrafo 9º dizem aqui que é segurada a revisão geral anual.
É por isso a terceira razão que nós, da Câmara, entendemos que era constitucional essas medidas. E, por fim, eu cito a Constituição do Estado de São Paulo por ser esse tribunal, o guardião da Constituição do Estado de São Paulo, e o nosso artigo, o artigo 20 da Constituição do Estado de São Paulo, em seu inciso 5º, né, eu vou combinar aqui com o artigo 154, o princípio da simetria, né, que é citada na inicial dessa ação pelo Ministério Público. Ele diz assim, vou ler já filtrando pelo artigo 144, eu peço permissão. Compete exclusivamente à Câmara Municipal apresentar projeto de lei para fixar para cada exercício financeiro, todo mundo sabe que 1º de janeiro a 31 de dezembro, está na lei 320, o subsídio do governador, leia-se prefeito, vice-governador, leia-se vice-prefeito e secretários de estados, leia-se secretários municipais. Eu não vou prosseguir com deputados, porque eu não poderia falar aqui que vereador seria direito, porque tem o artigo, no, o inciso 6º, que eu li agora há pouco, do artigo 29, ele tira os vereadores dessa situação aqui. Então, é com base nessas 4 razões que nós defendemos pela a constitucionalidade dessas leis, tá? E a Procuradoria da Câmara faz essa explanação, tá? E solicita de Vossa Excelência uma atenção a esses dispositivos para que a ação seja julgada improcedente. Eu agradeço a atenção de todos. Uma boa tarde. Nós é que agradecemos, doutor, com a palavra Sua Excelência, o desembargador relator. Boa tarde, senhor presidente. Muito boa tarde a todos. Cumprimentos ao ilustre advogado. Senhor presidente, a presente ação proposta pelo Procurador-Geral de Justiça volta-se contra duas leis ordinárias do município de Presidente Venceslau. A primeira reajusta por exercício de 2022 o subsídio da prefeita e do vice-prefeito. E a segunda, que reajusta para o mesmo exercício os subsídios dos secretários municipais. A matéria está longe de ser inédita, de ser nova. Hoje mesmo tivemos um precedente cônsono aqui, voto lido nesta sessão. E com a devida vênia, as leis impugnadas afrontam mesmo dispositivos da Constituição do Estado de São Paulo e padecem de inconstitucionalidade, uma vez que implantaram um reajuste percentual de 8% nesse subsídio de agentes políticos, com retroação, ignorando a regra da anterioridade da legislatura. Primeiro, o ordenamento constitucional não autoriza a vinculação entre subsídios dos agentes políticos municipais e aquele dos servidores públicos municipais para fins de revisão geral anual. O direito a essa revisão é exclusivo dos servidores públicos e dos agentes políticos expressamente indicados na Constituição Federal. O atrelamento automático da revisão dos subsídios dos agentes públicos municipais aos vencimentos dos servidores públicos é inconstitucional, uma vez que a alteração dos valores devidos aos servidores públicos implica automática modificação dos subsídios dos agentes políticos, desconsiderando a diversidade do regime jurídico da remuneração de uns e outros. Os subsídios, na hipótese em questão, de agentes políticos detentores de mandato eletivo e de agentes políticos detentores de cargo comissionado, deverão obedecer à regra da antecedência da legislatura. Devem ser estabelecidos em uma legislatura para serem aplicados a partir da subsequente. É absolutamente uniforme a doutrina e a jurisprudência a respeito dessa premissa. E, em outras palavras, muito embora a iniciativa legislativa pretenda preservar o poder aquisitivo, os direitos, e isso aqui eu passo a reproduzir trecho doutrinário da Lavra, nosso procurador que oficia aqui, hoje não está presente aí, sim. Os direitos à irredutibilidade e à revisão geral são exclusivos e explicitamente consignados aos servidores públicos estrito senso e aos agentes políticos investidos estável ou vitaliciamente em cargos isolados ou de carreira de natureza técnico-científica, não se estendendo aos agentes políticos.
Observo que a matéria é atualmente objeto de julgamento pelo Pretório Excelso, com repercussão geral admitida, em dezembro de 2021, e já há voto do relator, ministro Luiz Fux, propondo tese que vai no sentido do que aqui se propõe. Observo também, e cito aqui inúmeros precedentes nossos do órgão especial, nesse sentido, e penso que, por afrontarem então os artigos 111, 115, inciso 11, 144, todos da Constituição Estadual, né, os diplomas questionados inclinam-se mesmo de inconstitucionalidade. Pelo meu voto, eu acolho o pedido para declarar a inconstitucionalidade dessas duas leis de presidente Venceslau. Por me dar bem. Desembargador, o relator julga procedente o pedido, a matéria está em discussão. Eu gostaria só de fazer uma pequena observação. Os mais antigos vão se lembrar do Dr. Casconi, Dr. Getúlio, Dr. Aquino. Eu acho que o Dr. Ademir também pegou uma parte disso. Não, acho que não. Em 2016, o Dr. Wallace aqui estava. Em 2016, Sua Excelência, o desembargador João Negrini, foi o primeiro a discutir a questão da alteração da redação do artigo 29, inciso 5º da Constituição Federal. E, naquele momento, foi feita uma dicotomia em relação ao que era no passado e o que havia sido alterado. E o tribunal começou a admitir esse tipo de reajuste exclusivo ao executivo, não ao legislativo, porque havia, no sexto, passado para o sexto, o princípio da legislatura. Isso durou algum tempo. E nós tivemos diversos acordos confirmados pelo Supremo Tribunal Federal. Posteriormente, o Supremo, no acordo do ministro Edson Fachin, falei de forma monocrática, ele reformou a decisão de São Paulo, e logo depois houve, isso foi no plenário do Supremo Tribunal Federal, haviam divergências, portanto, dentro do próprio Supremo, e o plenário do Supremo julgou o recurso extraordinário. Foi enviado o extraordinário para o plenário por causa disso, e o plenário julgou, e a unanimidade adotou a tese do princípio da legislatura fundada no princípio da moralidade administrativa. Foi isso que aconteceu. E de lá para cá, todos os acordos estão sendo exatamente na forma preconizada por Sua Excelência, o desembargador relator. Ou seja, isso daí já foi matéria aqui discutida, o senhor vai encontrar acordos exatamente nesse sentido em relação ao 29.5, ponto. Não estou discutindo o resto, até porque eu teria alguma divergência. Mas em relação a isso, Vossa Senhoria vai encontrar, mas a questão está superada em razão desse acordo plenário que deu origem à abertura do tema. Tá ok? Então, só queria fazer essa observação, doutor, porque o senhor vai achar acordos antigos, mas a razão foi exatamente essa. E o precursor dessa tese foi o desembargador João Negrini. Muitíssimo obrigado, tenha uma boa tarde. Julgaram procedente à unanimidade, esse é o resultado do julgamento. O próximo é o número 7 de ordem, ação penal privada, uma queixa-crime por crime contra a honra, em que é relator Sua Excelência, e também, novamente, desembargador Haroldo Viotti, com voto 46227. Eu convido o doutor Luiz Fernando Munhoz em causa própria, à primeira tribuna. O doutor Luiz Fernando está? Essa queixa-crime me parece que já está entrando logo após a sua oferta, não é isso? Então vamos nos concentrar nessa matéria inicial da queixa-crime, por gentileza. Vossa Excelência está com a palavra pelo prazo legal. Boa tarde, nobres e cultos desembargadores, senhoras desembargadoras,
Doutores procuradores de justiça, senhores serventuários, nobres advogados, é com grande reverência e temor que eu estou aqui na presença de vossas excelências, autoridades constituídas pelo Senhor Jesus. Muito obrigado pela oportunidade e eu serei breve naquilo que eu irei sustentar. Eu litigo aqui contra a nobre e muito digna juíza de direito da 2ª Vara Civil de São Caetano do Sul, doutora Ana Lúcia Fusaro, uma excelente juíza. Como eu volto a dizer, aqui é uma exceção diante da dignidade e da honra da nobre juíza. As folhas 545, eu rogo os benefícios da justiça gratuita pela minha atual condição financeira. A partir das folhas 489, só um segundinho. As folhas 5 e 6, esse advogado, nos autos do processo 1249-19-2022-826-0565, foi advertido pela nobre e muito digna juíza de direito a não mais juntar documentos, porque haveria oportunidade para que esses documentos fossem juntados. Isso em 10/5/2022. Eu juntei inúmeros documentos neste processo e em outros dois. Por quê? Porque conforme... Só um segundo. Conforme folhas 53... Perdão, 546 até a última folha juntada, a parte contrária mentiu para a nobre juíza por 40 vezes. E a advertência, nessa inicial, a parte contrária, volto a dizer, mentiu para a nobre e culta juíza por 40 vezes. E isso está provado nos autos. Torno a dizer que eu fui advertido pela nobre juíza, as folhas... Só um minuto. 498 e 499, que é da minha juntada folhas 4 e 5, a não juntar mais documentos, porque haveria a hora oportuna para fazê-lo. Essa inicial de folhas 53, de folhas 546 em diante, trata-se do processo 1249-19-2022-826-0565, onde eu estava juntando documentos para quê? Para que a nobre juíza não fosse mais enganada pela parte contrária. Nos autos do processo 1004-908-62-2017-826-0006, a parte contrária tentou enganar a juíza por 40 vezes numa ação análoga a essa. Continuando, as folhas... Só um segundo. As folhas 503 e 10 da minha juntada, nos autos do embargos à execução 1001-632-13-2014-826-0565, a nobre e muito digna juíza, as folhas 506 e 507, na data de 24 de maio de 2022, eu peço... 14 dias antes de eu ser advertido e não juntar mais nenhum documento em nenhum dos outros processos, eu peço vênia para ler o despacho da nobre e culta juíza. Aspas. A última manifestação desse juízo se deu às folhas
9569, datada de 25 de janeiro do presente ano, em que reportou as folhas 8472, a qual determinara a suspensão do andamento destes autos até decisão definitiva do incidente de suspeição. Após aquela decisão, o embargante peticionou diversas vezes sem trazer algo que fosse relevante para o andamento do feito. Recentemente, nos autos 1249/19/2022, tive a oportunidade de esclarecer ao embargante que este juízo não é esfera criminal e tampouco administrativa, bem como que vem minando o feito com documentos que, por ora, são desnecessários e apresentados em momento oportuno. Ela diz aqui a respeito das folhas 4 e 5, e esse processo 1249/19/2022 é justamente essa inicial de folhas 546 em diante. Aí, onde eu entendo que a nobre juíza faltou com o respeito com relação à minha pessoa. Novamente, nos outros processos em que litiga neste juízo, também resolveu miná-los com dezenas e dezenas de documentos que, por ora, frise-se, são impertinentes. Parece que se esquece, talvez, propositadamente, com vistas a causar tumulto no que dispõe o artigo 314 do Código de Processo Civil em verbis. Durante a suspensão, é vedado praticar qualquer ato processual, podendo o juiz, todavia, determinar a realização de atos urgentes a fim de evitar dano irreparável, salvo no caso de arguição de impedimento de suspeição. Tendo em vista a arguição de suspeição já foi levantada e está pendente de julgamento, não faz sentido o embargante apresentar manifestações que não são consideradas urgentes, mas apenas especulativas quanto à eventual infração penal e ou administrativas cometidas pelo embargado, que, como já dito, tem de ser apuradas em sede própria, garantindo-se o contraditório. Desta feita, reporto minha decisão de folhas 9569, a qual se referiu às folhas 8472. E apenas para que não parem dúvidas, aguarde-se pelo julgamento do incidente. Informem as partes o andamento do incidente no prazo de 10 dias. No silêncio, se fixe a serventia. Por fim, para minimizar o tumulto causado pelo embargante, visto que o feito encontra-se com quase 10 mil laudas, tornam-se sem efeito as petições de folhas 9572 a 9573 e documentos 9575, folhas 9577 e 78, e documentos 9603 e documentos 9607 e documentos 9622 e documentos e 9636 e documentos. Isso em 24 de maio de 2022, as folhas 507. Porém, quando eu fui advertido e fiz o que é meu dever, obedecer à nobre juíza, 14 dias antes, em 10 de maio de 2022, nenhum outro documento foi juntado em nenhum outro processo, porque é meu dever obedecê-la, por ser também uma autoridade constituída pelo Senhor Jesus. Mas, infelizmente, não parou por aí. As folhas 31, nos autos de número 4.450/72/2013/8.26.05.65, folhas 34 a 35 do meu apontamento. Por favor, só um segundo. Folhas 527 e 528 desta minha juntada no dia de ontem. No mesmo dia 24 de maio de 2022, também, infelizmente, a nobre juíza disse que novamente eu continuei a juntar documentos e a tumultuar o processo. E, com todo acato e respeito, como não é verdade, como é meu dever e obrigação obedecê-la, eu venho aqui com toda reverência e temor aduzir que não é verdade o que foi dito pela juíza. Nobre juíza, a razão pela qual eu agradeço a oportunidade, pois desde o dia 10 de maio de 2022 eu não juntei nenhum outro documento, absolutamente nada. A minha função era o quê? Era só demonstrar à juíza, à nobre juíza, que ela tinha sido enganada por 40 vezes, conforme eu provo, nos autos do processo 1249/19/2022/8.26.05.65, onde a última manifestação
se deu no mandado de citação, as folhas 501, um pedido meu, as folhas 500, para que fosse o oficial até o local correto, obedecendo totalmente a ordem dada às folhas 499 pela nobre e culta juíza de direito, doutora Ana Lúcia Fusaro, em 10 de maio de 2022. Eu agradeço a oportunidade. A meu objetivo foi somente que a nobre juíza não fosse mais enganada pela parte contrária. No entanto, em tese, eu entendo que ela não tratou com o devido respeito eu que estava e estou obedecendo a ordem dela, as ordens dela, e estava tentando contribuir com a justiça. Agradeço a oportunidade, Deus abençoe a todos. Nós aqui agradecemos, doutor, com a palavra, Sua Excelência, o desembargador relator. Senhor presidente, meus cumprimentos, minha saudação ao nobre advogado. É uma queixa-crime apresentada pelo doutor Luiz Fernando Munhoz contra a magistrada comarca de São Caetano, né? Objetivando, seja ela condenada pelos crimes de difamação e de injúria. Houve um primeiro despacho facultando a emenda da inicial e também que o querelante trouxesse aos autos subsídios documentais comprobatórios da alegação de que faz jus à gratuidade de justiça, ou então que recolhesse as custas iniciais. Não, isso não foi atendido. A meu ver, é caso de rejeição da inicial da ação penal privada por mais de um motivo. Primeiro porque, com a devida vênia, o querelante não foi capaz de comprovar a afirmada hipossuficiência financeira. Limitou-se, no prazo de que Pratano dispunha, a pedir o parcelamento das custas iniciais nos termos do Código de Processo Civil. E, em tema a propósito do qual o Código de Processo Penal conta com disciplina própria, não há motivo para se invocar normas do Código de Processo Civil. O tema relativo à gratuidade de justiça, ao recolhimento de custas na ação penal privada, a propósito dele, o Código de Processo Penal tem uma disciplina talvez um tanto arcaica e no parágrafo 2º do artigo 32 prevê que será suficiente prova da pobreza o atestado da autoridade policial em cuja circunscrição residir o ofendido. Nem isso foi trazido. Pediu-se a gratuidade judiciária, mas não foi trazido nenhum subsídio documental a corroborar a alegação de que o querelante não disponha de condições para arcar com o pagamento das custas e despesas do processo. Que aqui, nesses casos aqui, pela Lei Estadual 11.608, é devido em valor fixo, equivalente a 50 UFESPs. Não tem aplicação a presunção prevista no parágrafo 3º do artigo 99 do CPC, seja porque a lei processual penal tem normas diversas sobre a espécie, seja porque a garantia constitucional prevê assistência judiciária integral aos que comprovarem insuficiência de recursos. E seja porque, finalmente, o autor da presente ação é profissional de nível superior. Tudo de maneira a não se poder presumir, a priori, esteja incapacitado economicamente de custear o processo. Não basta, portanto, a mera alegação. Esse é um primeiro motivo de natureza formal, falta de pressuposto processual de Constituição, que induziria a rejeição da inicial. Mas, a meu ver, não é só. Há outro fato que visceralmente impede, mesmo que se de andamento ao processo. A leitura da inicial e da sua emenda revelam que não há descrição das condutas da requerida que, no entender do requerente, configurariam as figuras típicas de difamação e de injúria. O requerente limita-se a fazer remissão e a citar folhas ou páginas de autos que também não chega a identificar nos autos, sem especificar circunstâncias de tempo, lugar e de comportamento subsumíveis às figuras típicas que atribui a requerida. Então, a ausência de descrição concreta, objetiva, do quanto se atribui à querelada é curialmente impeditiva do exercício regular do direito de defesa. Afronta o artigo 41 do Código de Processo Penal. E também, sempre com o devido respeito à devida vênia, não é em sustentação oral que
essa falha de natureza formal possa ser suprida. Isto, eu reproduzo aqui um excerto de parecer do Procurador de Justiça, Dr. Mário Tebet, apontando exatamente isso. E se tudo isso não bastasse, tenho que digo aqui, para a configuração dos crimes contra a honra, é necessário que a conduta do sujeito passivo seja revestida de dolo de dano, que nada mais é, nessas figuras, do que a vontade de atingir a honra do sujeito passivo. E, como bem apontado pelo Procurador de Justiça, análise, abro aspas, a análise dos fatos trazidos ao exame revelam provimentos jurisdicionais da lavra da querelada, contrários aos interesses processuais do querelante, mas que não chegam a exteriorizar qualquer intenção de macular a honra do seu destinatário ou de prejudicá-lo de qualquer forma. Ademais, a esse propósito, não custa lembrar que a independência dos juízes para o exercício da função jurisdicional é garantida pela imunidade estatuída no artigo 41 da Lei Orgânica da Magistratura, especialmente no que concerne à interpretação da lei, às opiniões que manifestarem e ao conteúdo ou teor de suas decisões, desde que não incorram em impropriedade ou excesso de linguagem, não presentes no caso dos obilentes. E assim, senhor presidente, seja pelo não recolhimento das custas iniciais, seja pela falta de cumprimento dos requisitos do artigo 41 do Código de Processo Penal, seja por falta de justa causa, rejeita-se a presente queixa, pelo meu voto, a presente queixa-crime. É como voto, senhor presidente. Desembargador, o relator está indeferindo a assistência, pedido de assistência judiciária gratuita e rejeitando a queixa-crime. Matéria está em discussão, demandador Damião Cogan. Senhor presidente, eu estava lendo a matéria aqui, eu estava vendo que as exceções de suspensão foram uma atrás da outra, 2013, 2016, março, maio, junho, agosto duas vezes, outubro de 2017. Então, uma atrás da outra, uma sequência de suspensões que não há nem tempo do processo seguir adiante. E os argumentos elencados na queixa não falam nada. Não tem uma relação, como bem mencionou o eminente relator, de fatos típicos imputados com dolo de ofender a honra. Então, fazer uma queixa dessas insossa, né, não tem cabimento até para vir aqui. Até porque gera também até a sucumbência como consequência disso. Né? Ainda em despeito, ele está arguindo a sua pobreza jurídica. E eu acho até que ele devia ter sido rejeitado liminarmente. Foi até muito chegar até o plenário aqui e dar-lhe a oportunidade de sustentar. Estou acompanhando integralmente o eminente relator, que bem analisou a questão. Boa tarde, está em discussão. Indeferiram o pedido de assistência judiciária gratuita e rejeitaram a queixa-crime à unanimidade. Esse é o resultado do julgamento. Doutor, muitíssimo obrigado. Tenha uma boa tarde. O próximo é o número 5 de ordem, um agravo interno cível, relator, sua excelência, desembargador Ademir Benedito. Doutor Marcos Rolim da Silva está presente. Doutor Marcos, aqui é um agravo interposto contra a liminar. Não há previsão nem regimental e nem legal para sustentação oral. Que é um agravo interno contra uma decisão concessiva de medida cautelar em então, ação não é direta. Agravo interno, doutor. Esse é um agravo de instrumento, não tem previsão legal, doutor. É um agravo interno, excelência. Desculpe. A matéria está em discussão. Indeferível na sustentação oral à unanimidade por ausência de previsão legal e regimental. Doutor, muitíssimo obrigado. Então, o número 5 de ordem será julgado como preferência simples, com a palavra Sua Excelência, o desembargador relator, Ademir Benedito, com o voto número 53252. Então, senhor presidente, aqui cumprimento Vossa Excelência, demais desembargadores, eminente advogado, senhores representantes do Ministério Público. Na verdade, é um agravo interno tirado dentro de um agravo de instrumento em que houve suspensão de dispositivos de uma lei de Guarulhos, de número 8.016, de 3 de junho de 2022, relativamente ao seu artigo 2º. Esse artigo introduziu o artigo 138-A da Lei 6.046, que é o Código de Edificações e Licenciamento Urbano do município de Guarulhos, CELUMIG, até final julgamento da ação. Eu deferi o pedido de suspensão da vigência da lei,
e contra isso houve interposição por parte da Câmara Municipal de Guarulhos. Eu estou negando este provimento, a este agravo, com a seguinte ementa: interposição contra a concessão de liminar em ação direta de inconstitucionalidade a fim de suspender a vigência e eficácia da norma impugnada. Apreciação do pleito cautelar, fundado no artigo 230 do Regimento Interno da Corte. Fundamentação sucinta, sob pena de invasão de competência do Pleno, do colégio do órgão especial, juízo natural para análise da controvérsia. Decisão, ademais, de caráter temporário e provisório, incompatibilidade com a possibilidade de alongamento da análise da questão incidental, deferida em caráter excepcional, medida que prejudica o célere julgamento e cognição exauriente da demanda. Presença dos requisitos do fomus boniuris, compreendido como plausibilidade do direito arguído e do periculum in mora, entendido como receio de que a demora no julgamento acarrete dano grave ou de difícil reparação aos munícipes, à prefeitura propriamente e aos próprios interessados na questão, supostamente. Então, eu estou aqui negando o provimento a este agravo e mantendo a liminar. Senador, o relator nega provimento ao recurso, a matéria está em discussão. Negado o provimento ao recurso, à unanimidade, o seu resultado do julgamento. Vamos passar ao conflito de competência civil, número 42 de ordem. Foi adiado a pedido do Tarso Duarte, mas Sua Excelência, o desembargador relator, ainda não proferiu o voto. Com a palavra, desembargador Evaristo dos Santos, com o voto 47-161. Senhor presidente, nobres colegas, senhores procuradores, senhores advogados, demais servidores do Poder Judiciário. Um conflito de competência entre a 10ª Câmara de Direito Público e a 22ª de Direito Privado. Eu passei o voto a todos, vou ler em ementa e, se eventualmente for necessário algum acréscimo, eu farei. Assim estou propondo o julgamento. Apelação em ação de cobrança movida pela Embracem, Empresa Brasileira de Engenharia Limitada, massa falida contra o IPEC, Instituto Paulista de Ensino e Cultura, pretendendo o recebimento de uma importância decorrentes de contratação da autora para execução de obras de construção e instalação. Competência recursal ratione matéria, estabelecendo-se pelo pedido contido na inicial precedente em caso semelhante desse egrégio órgão especial. Eu estou entendendo procedente o conflito, mas competente a 22ª Câmara de Direito Privado, a suscitada com determinação. Estou referindo-me que aqui faço um exame da natureza jurídica da entidade apontada como interessada, e, em resumo, eu não quero me alongar, eu estou mantendo essa solução, entendendo que não se discute matéria de direito administrativo, mas sim a composição, o descumprimento não de cláusulas contratuais, da razão pela qual a competência é, data máxima, me parece, né, como se firmada junto à egrégia 25ª Câmara de Direito Privado desse egrégio tribunal. É assim, esse é o meu voto, senhor presidente. Deputado relator, julga procedente e competente o juízo suscitado. Com a palavra, o desembargador Tarso Duarte. Senhor presidente, meu cordial bom dia, boa tarde a todos. Eu havia indicado vista desse caso porque, na causa de pedir, temos que o empréstimo, o contrato de mútuo financeiro, que é a origem da cobrança, é de um mútuo com repasse de dinheiro internacional via BID
e que, por consequência, seguia necessariamente as regras da licitação pública. Por conta disso, fiquei em dúvida se haveria realmente ou não um contrato administrativo, mas, vendo com atenção, acompanho integralmente o voto do desembargador relator, sempre muito bem lançado, como sempre. Muito obrigado. Muito que bem. A matéria está em discussão. A unanimidade julgaram procedente o conflito e competente o juízo suscitado. Próximo é o número 43 de ordem. Sua Excelência Rodolfo Evaristo dos Santos pediu adiamento, mas Sua Excelência Rodolfo Relator Vieira Contrin, com voto 49.928, ainda não proferiu seu voto. Está com a palavra o desembargador Vieira Contrin. Pois não, senhor presidente, cumprimento Vossa Excelência, os eminentes colegas. Eu vou proceder à leitura aqui da ementa, senhor presidente. O eminente desembargador Getúlio já fez a gentileza de encaminhar também o seu voto a propósito dessa matéria. É ação direta de inconstitucionalidade em face da Lei 8.051 do município de Guarulhos, que dispõe sobre a vedação de nomeação para cargos em comissão de pessoas que tenham sido condenadas por violência, abuso ou exploração de menores e da outras providências. Visto de iniciativa e ofensa ao princípio da separação de poderes não configurados, matéria que não se encontra entre aquelas expressamente elencadas nos artigos 24, parágrafo 2º, 47, 166 e 174, todos da Constituição Bandeirante. Hipóteses previstas no texto constitucional que devem ser interpretadas restritivamente. Proposição legislativa relacionada aos princípios da moralidade e interesse público consagrados no artigo 37, caput da Constituição Federal e no artigo 111 da Constituição Paulista. Lei municipal que pode estabelecer critérios para admissão dos servidores nos termos do artigo 37, inciso 1 da Carta Maior. Prerrogativa do chefe do Poder Executivo de avaliar os critérios de conveniência e oportunidade referentes à nomeação de pessoas para cargos em comissão que não se sobreponham aos princípios que norteiam a administração pública. Edição de norma similar no município não convalida o vício de inconstitucionalidade. Pelo meu voto, senhor presidente, eu estou julgando a ação improcedente. Pelo relator julga improcedente, com a palavra o seu excelente desembargador Evaristo dos Santos. Senhor presidente, mais uma vez cumprimentando os ilustres colegas, e especialmente o doutor Vianna Coutrin, pelo conteúdo do seu voto, que é forte, tem uma argumentação muito firme. No entanto, com toda a reserva, eu estou divergindo. São duas questões. A primeira é que eu estou entendendo, estou me filiando a uma posição doutrinária e jurisdicional que se estabeleceu, é um pouco antiga junto ao Supremo Tribunal Federal, de que, na verdade, se há uma vedação, a nomeação, está se vedando um ato em princípio da competência do Executivo. E estou sustentando que o Supremo, durante muito tempo, acolheu essa proposta, inclusive, e nós aqui julgamos durante um bom tempo isso. Mas o que me deixa mais preocupado, e aqui admitindo a questão da causa de pedir em aberto, eu vou um pouco além e fiz um histórico do porquê estou sustentando isso, mas eu acho que uma coisa que ficou bem concisa para mim foi o seguinte. Há uma grande distinção com relação à legislação. A lei, no âmbito do direito privado, permite a prática de atos que não são por ela proibidos. No entanto, no âmbito administrativo, a questão é outra. Ele só pode praticar atos permitidos pela lei. Então, todo o agir da administração está vinculado à prévia existência de lei que o sustente. O que acontece? Na medida em que a lei local diz, e ela é única nesse assunto, quem praticou esse crime foi condenado com trânsito em julgado para a prática desse crime, não pode ser nomeado para cargos, enfim, junto à administração. Muito bem, num concurso público,
Quem foi condenado por um crime de latrocínio, um crime de afronta aos direitos administrativos, administração, não seriam impedidos de receber a nomeação. Por quê? No meu modo de ver, a lei só proíbe um determinado tipo de crime. Então, não pode ser arguída a esse ponto por qualquer que tenha sido o candidato aprovado, que tenha sido condenado por outro crime que não aquele, talvez até outros crimes até mais sérios, problemáticos, né? Quer dizer, mais graves do que os que lá são elencados. Diante dessa complexidade, fiquei preocupado, poxa, eu nunca havia pensado a respeito disso. O que está sendo discutido aqui é uma restrição imposta à administração. Mas se ela só pode proibir a nomeação para quem é condenado por determinado crime, eu preciso me lembrar que o dispositivo aqui consta é um crime separação de poderes, crimes com violência, abuso ou exploração de menores. Qualquer outro crime, dos mais sérios aos mais simples, não impediriam a nomeação de um candidato que fosse aprovado num concurso. Vou mencionar um trecho do meu voto, dizendo: deste modo, a norma local, a pretexto de resguardar a moralidade administrativa, na presumida inexistência de outras normas estabelecendo tais óbices, acabou se afastando ainda mais da pretensão data máxima vênia, pois viabiliza, à luz do princípio da legalidade, a todos aqueles condenados por outros tipos de crime, por mais hediondos e graves que sejam, não prescritos na legislação municipal, possam ser nomeados para cargos efetivos ou comissionados do Poder Executivo e Legislativo do município, na medida em que o princípio da legalidade submete a atuação das autoridades públicas à observação da lei e só ela, no caso, apenas veda determinados tipos de crime. Né? Razão pelo qual eu menciono aqui um precedente, a obra do ministro Alexandre de Moraes, a respeito do princípio da legalidade, menciono que, além disso, né, essa questão apronta uma violação ao princípio da igualdade. Por que que para determinados delitos tão graves ou não estão sendo considerados como inviabilizadores da nomeação? Me parece que seria uma afronta ao princípio da moralidade, que é um princípio, mas está subalterno, no meu modo de ver, ao princípio da legalidade e da igualdade, que tem uma amplitude, um campo de ação muito maior. Com essas considerações e preocupado com a solução a ser dada em casos semelhantes, eu estou julgando procedente a ação, senhor presidente. É como voto. Sua Excelência, vereador Evaristo Santos, julga procedente. A matéria está em discussão. Desembargador Jarbas Gomes. Presidente, eu gostaria de indicar vista. Vista. Após o voto do relator, julgando improcedente o pedido, divergiu o desembargador Evaristo Santos, seguindo-se de indicação de vista de Sua Excelência, o desembargador Jarbas Gomes. Esse é o resultado provisório do julgamento. O próximo é o número 44 de ordem. Foi adiado a pedido da embaixadora Luciana Bresciani. Me parece que é voto convergente, é isso, embaixadora Luciana? 44? Sim, senhor presidente. É sim, então, senhor presidente. Eu peço a excelência do embaixador Décio Montanes, que é o relator, que lê apenas a ementa. Aí, se for o caso, nós discutimos a matéria. Presidente, são embargos de declaração e eu não estou vislumbrando a existência de nenhum dos vícios que legitimam o recebimento desse tipo de recurso. A questão que foi decidida aqui foi decidida com base em constitucionalidade material e não se aplica o tema 917. Eu digo isso
praticamente repetindo o que já foi dito no julgamento, e eu estou rejeitando os embargos. Vossa Excelência rejeita, deladora Luciana Bressani. Senhor presidente, eu apresento declaração, o fundamento de rejeição meu é diverso, eu estabeleço outro descrime relacionado, de que não se aplique aqui o tema 917, quer pela iniciativa, quer pela matéria, na esteira do que julgamos, inclusive na sessão anterior, mas sim por um terceiro fundamento do voto de origem, que seria a lei meramente autorizativa. Então, meu voto é muito semelhante ao que eu apresentei em um dos casos da sessão anterior, que era relativo a uma adequação de acordo. Que foi desembargador Décio Notamente. Exatamente, exatamente. E eu tenho que declarar, porque com relação aos demais fundamentos, eu mantenho aquele entendimento, não, que prevaleceu. Perfeito. Quanto a um julgamento de mérito na sessão anterior. Bom, já está em discussão. Rejeitar os embargos à unanimidade, declara voto convergente à desembargadora Luciana Bressani. É o próximo. E foi adiado pedido do senador Xavier de Aquino, número 45 de ordem. Se me falha a memória, o senador Moacir Pérez estava denegando a ordem. Sua excelência, o senador Damião Colga concedia a ordem e assinava o prazo de 30 dias para que a autoridade procedesse à correção. Com a palavra o desembargador Xavier de Aquino. Senhor presidente, eu estou acompanhando a divergência parcial do doutor Damião Colga. Perfeito. A matéria está em discussão? Eu posso entender que nós estamos concedendo a ordem com assinação de prazo? É concessão ou concessão parcial? A concessão parcial da ordem com assinação de prazo, é isso? Todos concordam? Então, por maioria de votos, concederam parcialmente a ordem com determinação. Relator designado, desembargador Damião Colga. Desembargador Xavier de Aquino, declara ou não? Declara? Declaração de voto vencedor, Sua Excelência, desembargador Xavier de Aquino. O voto vencido já foi lançado, que é de Sua Excelência, o desembargador Moacir Pérez. Por maioria de votos, concederam parcialmente a ordem com determinação. Esse é o resultado do julgamento. Eu queria agradecer aos senhores desembargadores. Fazer um cumprimento expresso e explícito aqui à doutora Silvia Rocha, ao doutor Jamesiano, pelos 38 anos de magistratura, aniversário do 150º concurso de ingresso à carreira, e desembargador Campos Melo, caríssimo Gastão. Eu gostaria apenas de cumprimentar a Vossa Excelência, porque hoje, mais do que em outras oportunidades, a condução dos trabalhos foi célere e serena. Obrigado. Então, com esse meu cumprimento aos 150, agradeço a todos, aos senhores procuradores, os advogados, os senhores servidores, todos aqueles que nos acompanham, e declaro encerrada essa sessão. Muitíssimo obrigado.